No unboxing, vamos explicar o que é. Vem comigo agora. Qual é o significado de unboxing? Unboxing é uma palavra do idioma inglês que literalmente significa desempacotar, ou seja, é o ato de desembrulhar o produto, ou a encomenda da embalagem. Você, ao pesquisar por um novo celular, com certeza, já deve ter visto a sugestão de algum vídeo de unboxing dele. As coisas são mais barato? As coisas são mais barato porque ninguém compra e eu trago o melhor preço para vocês, e chega com um tempo bem razoável. Num instante, chega num instante, você terá o produto. Se você gostou de alguma, saiba que tudo sai voando para você. Gostou? Assista alguns dos nossos vídeos para tudo explicando. Tem coisas boas? Algumas coisas são boas, outras não, mas eu acho que tudo você tem que pesquisar e verificar, assistindo alguns de nossos vídeos, como você vai identificar, e vai saber qual produto é o melhor, ou não, porque a gente só traz coisa boa. Se for um celular, a gente traz aqui. Se for uma caneta, a gente traz aqui. Tudo, a gente vai trazer aqui.